Oi gente, tudo bom? Eu estou aqui para fazer um vídeo de como fazer butter slime, gente. Deixa eu guardar umas slime. Eu tenho umas slimes aqui, só que eu não tenho nenhuma butter. E hoje eu vou fazer uma slime butter. Essa aqui é muito gostosa. Ela tá bem grossa também, né? Mas vamos ao que interessa. Fazer uma butter slime. Mas primeiro, gente, olha, eu acabei de comprar. Eu acabei de sair agora da tarde na cidade. E olha aqui, a moeda é linda, gente. Sério. Ela tá tão gostosa. Ela tá esticando. Ela tá muito gostosa. Ó. Ela tá muito gostosa. Mas vamos lá fazer a butter slime. Gente, primeiro vai ser uma outra. Pera aí, peguei a cola. Essa é uma slime normal. Eu peguei a cola. Aqui. Abrir, deixa eu tirar aqui. Oh, meu Deus. Sai. Aí, pronto. Ó. Uma slime assim. Isso é assim, gente. É muito novo hoje, não. Primeiro você vai começar fazendo uma slime normal. Que você faz uma slime, né? Mas vocês fazem do seu jeito. Não precisa ser do mesmo jeito que eu estou fazendo. Ouviram? Não vou pôr corante, porque pra fazer a butter slime que eu vou fazer, eu vou usar massinha pula-pula, gente. E ela já tem cor, ó. Então ela vai dar uma cor da minha slime. Então, pra gente fazer essa butter slime, você vai precisar de massinha pula-pula, tá? Bom. Aqui. Ó, tampa caiu. É só mais um pouco de espuma, né? Daí já vou pôr água baricata, que assim grudou, né? Aí pronto. A minha maquinada de slime. Aí, tô pondo tampinha, né? Gente, eu vou pôr meia tampinha. Ó, vocês estão vendo? Daí você vai mexendo devagar, que ela vai pegar o ponto, ó. Você vai mexer devagar. Daí você nem vai precisar, você nem vai colocar mais, você não vai colocar mais água barricada, viu, gente? Só meia coisa. Ó, colocou água barricada, mexe bem devagar. Porque daí quanto menos água barricada você pôr, ó, calma que ela não vai ficar desse jeito que vocês estão achando. Vocês vão estar achando, ela vai ficar dura. Não. Ela tá super molinha. Só que aí. Aqui, ó, gente. Vou tirar ela do pote. Tem algumas partes aqui ainda, né? Ó, tá grudando ainda. Ela tá bem molinha. Ó. Mas tá bem pra dentro. Então, né, vamos
Agora, você vai deixar nesse, mais ou menos nesse ponto, meio grudando, ó. Meio que grudando. Daí você vai abrir a sua massinha pula-pula. Bem difícil, né? Aí, pronto. Arranquei. Tirei, né? Na verdade, aí. Ó, gente. Nunca mexi numa massinha pula-pula. Nunca. Primeira vez. Aí, nossa, mas eu peguei uma bem grandona. Ó, gente. Essa massinha é uma massinha pula-pula. E ela se chama massinha pula-pula, né? Porque, ó. Por causa disso, ó, ela pula. Então, vamos tentar fazer uma butter slime, né? Vamos botar. Quer dizer, colocar, né, gente? Gente, eu sei que eu falo botar às vezes, mas é colocar, tá? Não liguem. Vamos ver, eu vou misturar. Tem que misturar bem, viu, gente? Ó, não falei que ela é da cor? Tá ficando rosa. Ó, ela fica mais grudenta. Ai, que delícia. Será? Ela tá muito fluffy. Mas como a gente quer que ela fique butter, né? A gente vai pôr mais massinha. Então, né? Vamos pegar mais massinha. Isso aqui. Pera aí, gente, que eu não tô conseguindo. Aqui, ó. Pegar. Aí peguei mais um pouco e vamos ver se dá ou vai ter que ter mais, né? Porque depende. Ai, olha que linda essa slime, gente. Ai, tô apaixonada. Só que o problema é que quanto mais coisa você colocar, mais quanto mais massinha você colocar, mais grudenta ela vai ficar, entendeu? Então, você tem que adicionar ativador. Você tem que ativar ela. Coloquei mais espuma, né? Olha, gente. Ó, tá quase lá. Acho que eu vou usar tudo, né? Olha, gente. Ó, gente. E você vai adicionando. Até você achar que ela ficou... Oh, caramba. Butter. Ó, já coloquei mais ativador. E eu acho que tá bom. Mas assim, né, gente? Vocês sabem... Oh, caramba, que susto. Vocês sabem que, né? Quem assiste meu canal sabe que eu sou um pouquinho exagerada, então eu vou pôr tudo, gente. Pus tudo mesmo, porque... E ela aumenta a sua slime, então, né? Eu pus bastante, porque eu queria, tá? Butter.
Vou deixar ela bem... Minha slime tá bem butter. Uma butter slime muito linda. Eu tenho que misturar mais, porque a massinha tem uma massinha que não misturou aqui ainda. Espera aí, pouco, gente. Quando eu acabar de misturar tudo aqui, porque ficam uns pedacinhos de massinha, né? Por isso que ela não tá esticando muito. Eu volto aqui com vocês. Gente, já me... não misturei totalmente. Mas, ó, eu pus mais um pouco de ativar. Eu já ativei ela mais um pouco. Coloquei um pouco mais de espuma. Ó. Deixa eu ver meu celular aqui pra vocês verem. Ó, gente. Ó, gente. Tá lindo, né? Ó. Tá super clique e tá muito butter. Eu achei que tá butter, né? Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!